Olá, boa noite. Começa agora o Repórter NBR com as notícias do governo federal. Mais empregos para o país. O presidente Michel Temer visitou a planta industrial da montadora de automóveis Fiat Chrysler, que fica em Goiânia, no estado de Pernambuco. Temer falou sobre a importância do setor automotivo na criação de novas vagas de trabalho e na retomada do crescimento da economia. São 1.500 novas vagas de emprego com a abertura do terceiro turno de produção na fábrica, que fica na cidade de Goiânia, região metropolitana do Recife. Agora, a capacidade de produção vai ser ampliada em mais de 70 mil veículos ao ano, chegando a 250 mil. Na cerimônia, o presidente Michel Temer fez um anúncio para trazer novos investimentos ao Nordeste. Em face de ter havido há tempos atrás um regime especial para o setor automotivo no Nordeste, eu quero anunciar solenemente que nós vamos providenciar a prorrogação por mais 5 anos do setor automotivo. Bem... O presidente Temer ressaltou a geração de novos empregos com a ampliação das atividades da fábrica e destacou que fevereiro registrou a abertura de mais de 61 mil novos postos de trabalho no país, segundo os dados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, divulgados nesta sexta-feira. Nós encontramos o país com 14 milhões de desempregados. Caiu sensivelmente, porque depois de vencer aquela recessão que tantas vezes foi mencionada aqui, nós abrimos cerca de 1 milhão e 500 mil postos de trabalho. Para o ministro da Fazenda, a fábrica de Goiânia é um modelo de ponta para todo mundo. Ele destacou o peso do setor automotivo para a retomada do crescimento econômico do país. O Brasil começa a crescer, o PIB brasileiro já está num ritmo de crescimento para esse ano de 3%, e a indústria automobilística mostra números de recuperação impressionantes. A recuperação de automóvel no ano, 20%, quase 22%. De caminhões, 32%. E entre o pior momento e hoje, a produção de automóveis no Brasil cresceu impressionantes 40%. Isso significa que o Brasil, de novo, entrou na direção, agora sim para valer, numa direção certa e os brasileiros podendo agora, cada vez mais, a ter orgulho de serem brasileiros, de serem pernambucanos. Como você viu na reportagem, foram criados, só com essa ampliação do turno de trabalho, 1.500 novas vagas de trabalho. Vamos ouvir agora o depoimento de um dos jovens que conseguiu um emprego com a chegada da indústria automobilística na região de Goiânia, em Pernambuco. Eu passei 7 meses desempregado. Como eu falei, a procura pelo emprego é grande aqui na região, o desemprego é alto. Era uma realidade do estado de Pernambuco, principalmente do Nordeste. E chegou o polo automotivo para cá, foi o que mudou nossas vidas. Mudou a minha vida, mudou a vida da minha família. Sobre a prorrogação por mais 5 anos do regime automotivo do Nordeste, que foi anunciada pelo presidente Michel Temer durante a visita à fábrica da Fiat, esse regime concede benefícios fiscais para as montadoras instaladas na região. Com isso, as fábricas de automóveis continuam recebendo incentivos fiscais de crédito do Imposto sobre Produtos Industrializados, o IPI, até 2025. Neste período, as montadoras também recebem ressarcimento das contribuições de PIS COFINS sobre o valor das vendas no mercado interno. O benefício está condicionado à realização de investimentos na produção e em inovação tecnológica na região Nordeste. Ainda em Pernambuco, o presidente Michel Temer visitou a Hemobras, fábrica de medicamentos derivados do sangue, criada para atender pacientes do Sistema Único de Saúde. Ainda bebê, Luiz já apresentava os sintomas da hemofilia, doença provocada pela ausência de proteínas responsáveis por fazer a coagulação do sangue. O diagnóstico só veio aos 19 anos, depois de uma infância e juventude marcadas pelas complicações da doença. É que o paciente hemofílico tem mais dificuldade de conter um sangramento e, sem o tratamento adequado, a vida fica em constante risco. No costume do interior de passar, tipo, 10 dias, né, com sangramento, sem conseguir andar, sem conseguir trabalhar.
E a partir do momento que eu fiz o concentrado o crio precipitado, no outro dia eu já senti uma melhora, entendeu? Então, assim, aí aquilo ali já foi dando uma melhorada na minha visão, ou seja, assim, uma clareza do que realmente eu tinha, né? Porque você tem um problema, não saber o que é, e você descobre fazer uma medicação que realmente vai lhe ajudar, isso aí você já dá uma animada na sua pessoa, entendeu? Hoje, aos 49 anos de idade, Luiz leva uma vida normal. Duas vezes por semana faz a profilaxia para evitar as complicações da doença. O medicamento que ele usa é distribuído de graça pelo Sistema Único de Saúde e agora está mais perto de passar a ser fabricado no Brasil pela empresa brasileira de hemoderivados e biotecnologia, a Hemobras. O governo federal anunciou cerca de 643 milhões de reais entre investimentos públicos e privados para concluir o Parque Industrial da Hemobras, localizado em Goiânia, Pernambuco. A obra estava parada há um ano e meio. Nós vamos produzir 6 medicamentos que hoje o SUS consome. São medicamentos de alta importância. Tomamos aí como destaque as imunoglobulinas. O Brasil hoje importa a imunoglobulina, fora a imunoglobulina que é feita por contrato do plasma brasileiro, a gente importa uma grande parte. A partir do momento em que isso estiver sendo feito aqui, nós temos a expectativa de baratear significativamente o preço desse produto. Por enquanto, a Hemobras apenas recepciona o plasma, derivado do sangue, colhido nos hemocentros do país, prepara o material e encaminha para o exterior. O produto depois retorna ao Brasil em forma de medicamento. Esta fábrica vai faturar mais de R$ 1 bilhão por ano quando estiver fazendo fracionamento e fatorante recombinante, arrecadando recursos, impostos para o Estado e gerando mais empregos para a gente de pernambucano. A retomada da obra vai começar pela subestação de energia. A expectativa é que as obras da subestação sejam concluídas em 7 meses. Quando isso acontecer, todo o complexo da Hemobras vai contar com energia suficiente para produzir medicamentos com segurança. Também foram retomadas as obras do almoxarifado e do laboratório, que vai garantir a qualidade do que é produzido aqui. A previsão é que toda a estrutura física da Hemobras esteja pronta até o final do ano que vem. Na cerimônia, o governo de Pernambuco assinou documentos se comprometendo a regularizar a situação do terreno onde está a Hemobras. Também foi assinado o protocolo de intenção para a transferência de tecnologia entre a Hemobras, o Instituto de Tecnologia do Paraná e a empresa suíça Octapharma. Vamos prestigiar a saúde brasileira e do particular, prestigiar a Hemobras, que tem hoje, convenhamos, uma dimensão nacional. E posso dizer, sem medo de errar, até uma dimensão internacional. Eu me recordo que estando, se não me engano, numa ocasião na China, alguém me falou de lá, me falou do trabalho da Hemobras. Pela primeira vez, o principal encontro do planeta sobre recursos hídricos foi realizado em um país do hemisfério sul. E o Brasil correspondeu às expectativas. O Fórum Mundial da Água em Brasília termina como o maior já realizado. Durante 6 dias, o fluxo das discussões sobre a água do planeta passou por Brasília. O 8º Fórum Mundial da Água, já considerado o maior da história, recebeu representantes de 172 países e pelo menos cerca de 100 mil pessoas, entre congressistas, autoridades e visitantes. Centenas de discursos, debates, painéis, documentos e propostas para ajudar a solucionar problemas graves como a falta d'água, poluição e mudanças climáticas. E a necessidade de estabelecer estratégias de uso racional desse bem finito. Mais que definir políticas, todos concordam que a mudança de comportamento em relação à água é fundamental para a preservação da vida. Nós aprendemos aqui muita coisa legal, é de lá também, nós vamos aprender aqui, levar lá o que nós temos lá para fazer a mesma coisa. Água tem que respeitar, água é vida, água é saúde, água é tudo para nós. A minha avaliação é muito positiva. Principalmente por causa do intercâmbio das experiências, os painéis que
teve painéis de alto nível, muitas pessoas de diferentes partes do mundo falando sobre a problemática da água. Então, principalmente isso, esse intercâmbio de experiências e de que essa cooperação entre diferentes países para justamente solucionar a problemática da água. O importante é que isto tenha uma continuação, não é que hoje termine o fórum e já esqueçamos o problema da água. Então, isso é o mais importante. O fórum termina aqui, mas a responsabilidade com a preservação da água é dever de casa que cada país terá que apresentar daqui a 3 anos na 9ª edição do evento no Senegal, onde o tema será segurança da água para a paz e o desenvolvimento durável. Welcome to Senegal, welcome to Africa. Até que a 9ª edição global do evento aconteça, fica aqui o adeus de cada um, na certeza que a preservação da água é responsabilidade de todos. Ma'assalama. Shalom, shalom, leitraot. Dovidinha. Mutu anyong. Tchau, tchau, povo brasileiro. Adiós, hasta la próxima. Au revoir. Rendez-vous Dakar 2021. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.